Agora a gente vai a Parnaíba, a Delegacia de Repressão em Combate ao Entorpecente está deflagrando agora cedo uma operação na cidade de Parnaíba de combate às drogas. 5 pessoas já foram presas. Quem tem mais informações ao vivo para a gente é Darival Júnior. Bom dia, Darival. Bom dia, Nádia, e bom dia a todos que acompanham o Notícia da Manhã, aqui direto da Central de Flagrantes. Como mesmo você falou, 5 pessoas já foram presas, cerca de 3 armas e uma pequena quantidade de cocaína que foi presa aqui pela essa ação que é intitulada de Operação Dunas, aqui no litoral, em busca em todos os bairros da cidade e também em Ilha Grande. Nós vamos conversar agora com o delegado Cadena, que é um dos coordenadores aqui da operação. Delegado, 5 pessoas já foram trazidas aqui à Central de Flagrantes. Qual o intuito dessa operação? Bom dia, delegado. Bom dia. Bom dia, Nádia. Bom dia, telespectador da Rede Cidade Verde. Bem, aqui a DEF deflagrou uma operação sob a coordenação do delegado Thales Gomes e está sob a supervisão do nosso coordenador, delegado Menino Pedro. Aqui a nossa operação está desencadeando um cumprimento de 24 mandados de busca, que foi expedido pela 2ª Vara Criminal de Parnaíba, atrás de armas e drogas. Está sendo feito por 12 equipes da Polícia Civil. Está a DEP, o Núcleo de Inteligência e a Força Tarefa. E uma parte, a PRF também, com seu canil, está nos ajudando a encontrar várias drogas que ainda estão por chegar. Delegado, até agora a operação já vem desde o início da manhã de hoje, das 4h30, 5 horas da manhã. Qual o resultado parcial que já nós podemos ter? Um balanço de quantos presos, o que foi capturado até o momento? Bem, até o momento, as primeiras equipes que já chegaram aqui na Central de Flagrantes de Parnaíba, já temos mais de 3 presos. Temos 3 armas apreendidas e algumas porções de drogas. Mas só que com a operação que está sendo desencadeada na Ilha Grande, com o delegado Thales e o delegado Menando, foi apreendido com o canil da PRF, conseguimos pegar bastante droga, entorpecente, do tipo cocaína. Então está vindo também mais presos. Delegado, tendo em vista que o mês de julho já está se aproximando, um mês de grande movimentação aqui no litoral, essa operação também tem vistas essa repressão desse tráfico de drogas, e drogas que talvez poderiam chegar para esse período? Sim, é verdade. Foi uma determinação do nosso secretário, Fábio Abreu, do nosso delegado Geraldo Torriedo, e um comando do nosso coordenador, o delegado Menino Pedro, para até o período de férias ter uma cidade mais tranquila. Delegado, muito obrigado. Delegado que ainda continua aqui no trabalho, aguardando ainda os demais delegados que comandam a operação. Cerca de mais de 60 homens da Polícia Civil, da DEPRE, já estão aqui em Parnaíba, estiveram durante toda a madrugada e ainda trabalham nesta repressão do tráfico. Trazido agora há pouco, chegou aqui essa caixa com muitos maços de cigarro, o cigarro que seria contrabandeado, cigarros falsos, essa gaiola aqui com ave silvestre. E aqui dentro da central de flagrantes, aqui em Calista, a gente pode ver aqui ao fundo dois presos que acabaram de chegar, um deles, o Negro Jamaica, que o Cristiano, que é tido como um dos mais perigosos aqui. A gente está aqui com o advogado e tudo, mas a gente está entrando aqui na central de flagrantes. Esses dois acabaram de chegar nesse exato momento, também com armas. Com eles foi encontrado esse cigarro e também essas aves silvestres. Dentro de instantes também estarão chegando aqui mais algumas pessoas. Esse rapaz aqui da direita, que acabou de virar de costa, é tido como um dos traficantes mais perigosos de uma região aqui em Parnaíba, conhecida como Balão do Chico Berto. Já havia sido, a sua captura já vinha sendo esperada pela Polícia Civil por todos há muito tempo, pois em algumas ações ele conseguia, Nádia, aqui, conseguia escapar das operações aqui da polícia em Parnaíba. E dentro de mais alguns instantes, na Ilha Grande do Piauí, a expectativa é que se possa chegar por aqui uma grande quantidade de droga. Essa quantidade de droga que é esperada por esta ação aqui da Operação Dunas, aqui no município de Parnaíba e da Ilha Grande. Na operação na Ilha Grande é o que se espera, que seja encontrada ainda alguma quantidade, uma boa quantidade de cocaína, que vai chegar aqui dentro de instantes com mais algumas armas de fogo. E ainda a polícia acredita que algum material como esse, material para contrabando, também possa ser capturado. Esse material da ilha teve a ajuda da Polícia Federal, com alguns cães que estão farejando ainda alguns pontos de droga, que acredita que essa droga ainda esteja escondida ali na região da Ilha Grande, que é um bairro aqui de Parnaíba. Não é o município de Ilha Grande de Santa Isabel, mas o bairro aqui, que é o bairro logo após a ponte aqui do Rio Parnaíba. Nádia.